Olá, chicos e chicas, que tal, tudo bem? Eu sou Daniel, maestro de língua espanhola. Vamos estudiar? Sejam bem-vindos a mais uma classe. Então, galerinha, mais uma aula. Hoje nós vamos trabalhar e dar continuidade aí, né? Falar um pouco da diversidade cultural. Na aula, nessa aula de diversidade cultural parte 1, né? Eu falei que era quase que impossível de nós trabalharmos, né? Todas as diversidades aí contidas dentro dos 21 países que falam o espanhol, né? Tendo em vista que, às vezes aí, muito deles tem mais de uma cultura, assim, que é, digamos assim, que é cartão postal, né? Que é típico dali. Então, a gente aborda aquelas que estão associadas ou que já foram cobradas aí, né, no Enem, né, galera? Por que, que é importante a diversidade cultural? Né? A diversidade cultural é essa que está presente aí dentro da habilidade 8, ou seja, é uma habilidade, é uma competência que o Enem exige de você, estudante, que você associe essa diversidade cultural né, à sua cultura e entenda né, o contexto todo e a ideia e a finalidade de cada texto. Tá? Então. Na, na aula parte, nessa aula, parte, né, na aula anterior, perdão, a gente trabalhou dentro das moertos, que tratava né, retratava ali um pouco da cultura mexicana. A né? hoje nós vamos falar um pouco né, dentro da cultura espanhola, tá, da Espanha. Claro que é, a cultura espanhola ela é bem rica, né, bem vasta, mas é, como ela é a base da língua espanhola, ela expandiu né a sua cultura para alguns países também da América do Sul ou seja muito da cultura da Espanha ela também está presente da América do Sul é claro que cada um com as suas características com a sua versão né com também com as suas crendices e hoje nós vamos falar um pouco da Torada né então muito dos animes né os desenhos aí os filmes eles retratam né? E essa cultura espanhola que está referente ao touro, né? Então sabemos que também há discussões, né? Hoje é, com a expansão dos direitos né, humanos e também aí de algumas práticas referentes ao meio ambiente, à natureza, muito se discute essa questão, né? Do maltrato aos animais. Então cada vez mais a cultura espanhola ela vai meio que perdendo um pouco da credibilidade né por alguns quesitos que são praticados ali. Vamos entender isso galerinha slide na tela nós temos aí né a questão 19 aí do livro de vocês não né, resolver nenhum tá? na página aí 117 né, que fala né sobre é, essa cultura tá só que olha só o que é que o texto traz ele traz meio ali né que uma narrativa. A gente não vai focar agora nessa narrativa, porque eu sempre digo, né, que a gente tem que ver logo o enunciado para ver o que que a questão quer de mim. Né? Então observe aí. O texto traz informações acerca de um evento de grande importância ocorrido em um brique uma tourada. De acordo com esse fragmento, alguns dos fatos que é uma vitória nesse evento típico da cultura espanhola são é. Aí tem as alternativas, né? Realização do cortejo público, a e o abraço adversário, a hospedagem no hotel Crdbr que é a presença da família real, a formação de fan clubes numerosos e o recebimento de títulos de nobreza, o acúmulo de maior número de orelhas e a saída pelo portão principal, a reunião de numerosos curiosos e o apreço de uma rica mulher. Então observe aí, galera, que o que o enunciador quer de mim é o que, que atesta né, a vitória, ou seja, quando é que o torero ganha esse tipo de evento. Né? E aí é claro que o texto vai discorrer e algumas dessas alternativas aí, né? Elas estão presentes também dentro do texto. Então, galera, hoje a gente fala né, da torada. Né? Algumas informações aí, algumas curiosidades, eu trago você nessa aula de hoje, no sentido né, para você ampliar. Né, a sua gama cultural, entender um pouco. Né? Até no sentido também de respeito. É, eu não estou querendo fazer aqui tá? nenhum juízo de valor. Se você é contra ou se você é a favor né, desse tipo de prática cultural, dessa forma. A ideia da aula aqui é não é discutir né? se está certo ou está errado. Mas sim o que cada país tem na sua essência, na né? sua cultura, o que, é, o que é comum nessa vivência, tá, galera? Então, geralmente, aí, né, ele traz aí, nesse slide, aí, algumas características, né? Característica dos touros, tá, galera? Os touros que são utilizados né, nesse tipo de evento não é qualquer tipo de touro, né? Não é gado de corte, não é vaca leiteira, tá? São touros que são criados é, justamente com esse propósito, com essa finalidade. Ou seja, eles são criados o ano inteiro para servir, né? de atração turística cultural para o grande evento da Torada, né? que geralmente ocorre aí dentro da Espanha, né? num evento chamado Dia de San Fermin, E aí são realizados vários eventos, né, no Dia de San Fermín, que é um feriado religioso, né? são, é cultuado ali o San Fermin, e aí eles também fazem a tradicional corrida de touros nas ruas, né? Eles soltam o touros na rua para correr atrás do pessoal. Acho que você já devem ter visto isso algum noticiário, né? Então eles é, é toda uma semana, né, voltada a essas festividades e ela tem encerramento justamente com a grande torada, né, que é feita em uma arena. Tá? Então aí nós temos algumas características, né, do touro, que é chamado touro de Lídia são touros selvagens, né? fala o tipo dele, né? A raça, geralmente eles são criados, e são da, de origem da península ibérica, né? Então eles têm características selvagens, né? Por isso que eles são bravos, tá? Então para contextualizar isso, galera, a gente vai assistir agora um vídeo, né? Que traz é, aí algumas características da torrada. E também traz algumas polêmicas que envolvem né, essa prática cultural, tá, galera? Vídeo na tela. No domingo, dia 25 de setembro, aconteceu a última torada na famosa Plaza de Toros, na cidade de Barcelona, na Espanha. A Catalunha não é a primeira região da Espanha a proibir essa tradição que os grupos de proteção aos animais consideram uma crueldade sem justificativa. Desde 1991, a prática é proibida nas Ilhas Canárias. Os adeptos chamam de esporte ou de arte. Agora, o que não dá para negar é que qualquer tourada é uma violência contra os animais, seja você fã delas ou não. Bom, a decisão é mais um golpe na indústria das touradas e que vem perdendo espaço já há algum tempo. A gente buscou algumas relíquias no arquivo. Você sabia que quase que o Brasil entra nessa? Em 96, um empresário espanhol veio para cá negociar a vinda das touradas. E sabe quem encabeçou a onda de protestos? A nossa roqueira e amiga dos animais, Rita Lee. A tourada ou tauromaquia é um duelo entre um animal e o um homem expressão da cultura medieval que consiste em provocar o touro com uma capa vermelha, para em seguida cravar várias estacas nas suas costas e por fim matá-lo com um golpe certeiro de espada. Para quem tem sensibilidade, gosta de animais, é uma cena de tortura, um exercício de crueldade. Alguns chamam de esporte ou até de arte. A torada é uma tradição principalmente na Espanha, mas também acontece em Portugal, na França, e também em alguns países da América Latina, como no México, nos mesmos moldes da Espanha. Ou na Colômbia, onde o povo cerca e provoca o touro que algumas vezes reage. Na Espanha, em março do ano passado, militantes arriscaram a vida pendurados numa ponte em Barcelona num protesto contra as touradas. Não, não, ah! E em julho, em Madrid, estudantes foram à praça protestar e brindaram pelo fim dessa prática. O esforço valeu a pena. Dezenas de cidades condenaram as touradas à extinção. As Ilhas Canárias já proíbem as touradas desde 1991. E a Catalunha, uma das regiões mais independentes, Teve, no dia 25 de setembro, a última delas na tradicional Arena Monumental de Barcelona. A proibição das touradas é baseada numa proposta popular. Essa lei foi aprovada em julho do ano passado e vale a partir do primeiro dia de 2012. Como as outras arenas de touro já foram demolidas, não haverá mais touradas. Espera-se que outros países civilizados sigam a sábia decisão espanhola que nada tem de retrô, mas é muito acertada. Então vocês viram aí, galera, que é um pouco forte, né, impactante o vídeo. Como eu disse anteriormente, né, não cabe a nós aqui estar tá atribuindo juízo de valor. É claro que esse é, essa temática, né, esse, esse vídeo, ele poderia facilmente ser usado aí para vocês, né, produzir uma dissertação, dissertativa, argumentativa, com essa temática, ou produzir textos argumentativos, né, se posicionando a favor ou contra, né. Mas é um tema polêmico, né? Que ele acende nesse século XXI por conta justamente dessa discussão sobre o maltrato dos animais, né? Algumas, por exemplo, dentro do Brasil, né? Cada vez leis estão sendo criadas no sentido de coibir a violência contra os animais, tá? Então, é claro que a gente olhar pela nossa cultura para a cultura do outro é diferente, né? De quem está de dentro da própria cultura. Claro que muitos espanhóis, eles veem isso como uma prática cultural e histórica, né? E para a gente analisar e julgar é mais fácil, porque a gente viveu dentro de um outro contexto, onde a gente cresce né, com os nossos pais dizendo, não chuta o gatinho, no chuta o cachorro, né? Todas essas questões. Então, para nós, soa como um maltrato. Mas é uma questão aí que, né, que ela é discutida, até mesmo dentro da Espanha. Algumas cidades da Espanha já proíbem a prática da Torada e cada vez mais nessa né, cultura, essa prática, ela vai se extinguindo. Por quê? Porque a temática maior, né, que é o maltrato contra os animais, ela vai ganhando espaço e vai cada vez mais né, estipando esse tipo de prática, tá galera? Então a gente né fica com a reflexão. Nós temos a cultura do outro né deve ser respeitada, tá? Não estamos atribuindo nenhum juízo de valor. O objetivo na prova do ENEM é acertar a questão né a gente tem que ir por esse viés. Então observe aí galera. Aí eu trouxe para você aí eu falei anteriormente né que a, a cultura espanhola especificamente da Espanha né. Ela também expandiu-se aí pela América do Sul. E aí nós temos o toreu de La Vintia, que é uma tourada, né, que ela tem, ela é meio que antagônica à tourada real da Espanha. Por quê? Porque ali os toureiros, né, não matam os touros, tá? Então, a dinâmica dessa tourada aí, ela é diferente, ela não é para maltratar, ela não é para ferir o animal e nem para matá-lo, né? A regra ali é bem simples, né? Eles fazem Brincadeiras, né? É uma, é uma cerimônia também religiosa, onde, por exemplo, eles fazem promessas, né? E esse, essas promessas são pagas justamente na arena, frente a frente com o um touro, né? Mas o objetivo não é matar o touro, e sim o que? Eles amarram fitas vermelhas, né, no pescoço do animal e soltam ele na arena. E o animal é extremamente bravo. Então, o objetivo é retirar esse lenço. Do pescoço, né? Do animal, e aí quem retira o lenço, né? É o campeão, tá? E eles também fixam algumas moedas, né? a esses lenços na cabeça, né? E aí, quanto maior o número de moedas eles conseguirem tirar, né? Maior a pontuação. Então, é uma reescrita, né? Da, da torada tradicional da Espanha, só que não envolve maltrato contra os animais, né? tem o touro, tem o toureiro, mas não tem a espada, né? Não tem a prática de matar, tá? Tem somente ali a essência que é você disputar com o touro, mas não uma disputa física corporal de combate, e sim uma disputa de velocidade, de agilidade, né, para ver e também de sair leso, né? De tentar escapar ali sem nenhum ferimento, tá? Então, essa festa aí, né, essa tradicional tourada da Vícia, ela é realizada, né, lá na, no Paraguai, tá, né, galera? Agora a gente vai, galera, para um segundo vídeo, mas o primeiro vídeo, né, ele trouxe bem essa temática aí sobre a torada sobre o que é e algumas cenas fortes, né, aí que fazem jus aí a algumas alguns debates, tá? Agora a gente vai ver também, a gente... Toda a história tem dois lados, né, a gente vai... Assistir um vídeo agora que é pelo lado de um produtor, né? Que cria esse tipo de animal, né? Que ele fala um pouco também dessa cultura espanhola. Vídeo na tela. Estes são Dakar, Equador e Bravucum. Com apenas quatro anos de idade, estes touros já pesam meia tonelada e irão enfrentar os toureiros mais famosos da Espanha. Em uma das maiores criações do país, estes animais são preparados para os duelos em 1.500 hectares ao norte de Madrid. É uma paixão de Ricardo Del Rio, sexta geração de criadores. Deixar um touro de quatro anos pronto para uma tourada, considerando todos os gastos, como tratamento médico, alimentação, medicação, pode chegar em torno de 3 mil euros. Este é um negócio caro e o setor vem sofrendo com a crise financeira que assola a Espanha. O preço dos ingressos das touradas caiu 40% nos três últimos anos. Bem diferente dos dias de glória das chamadas fiestas. Se a crise na tourada durar muito tempo, certamente o número de animais e criadores vai diminuir. Não é possível manter os touros sem espetáculo. É um animal que não serve para abate porque a carne não pode ser comida e, obviamente, não produz leite. Existem cerca de 1.200 criadores na Espanha, gerando um volume de negócios de mais de 2 bilhões de euros por ano. Mas o setor enfrenta outro golpe além da crise. As touradas serão em breve proibidas na Catalunha, norte do país, em respeito ao direito dos animais. No domingo, Ricardo estará em Barcelona para a última tourada da região. Em Cataluña, eu estou, convencido que... estou convencido de que esta decisão da Catalunha é contra a Espanha e não de fato contra a festa dos touros. A tourada está muito enraizada na história da Espanha. Será difícil eliminar da nossa vida. Ativistas dos direitos dos animais ganham cada vez mais força para acabar totalmente com esse tipo de prática considerada esporte. Toureiros e criadores se preparam agora para outro tipo de luta. Então é isso aí, galera. Como vocês puderam observar, né? Também tem o um ponto de vista de quem cria os animais, né? A gente deve respeitar também. Então vamos para a questão, né? vimos ali no final de acordo com esse fragmento alguns dos fatos que atestam a vitória nesse evento típico da cultura espanhola são né, a realização do cortejo público ao e o abraço do adversário será que essa é a nossa alternativa correta aqui no começo do texto fala galera né resolim caetano rivera saíram né ombro a ombro assim de pela porta aplaudidos por maria José camparo né e a duquesa de alba aí fala que eles saíram mas será que o que atesta a vitória deles é ele sair aplaudido? Não, né, galera? Isso não atesta a vitória. É claro que isso é uma comemoração pós-vitória, mas o que atestou a vitória não foi essa ação. Né? Então não pode ser a letra A. A hospedagem no Hotel Sierra de Umbri é a presença da família real. Galera, que tipo de hospedagem né, de família real vai atestar a vitória de alguém se a, o evento é referente a touro, né? Observe que no início do segundo parágrafo. Fala que realmente né, eles, eles se hospeda no hotel né, e tem uma tarde gloriosa, mas isso aí é uma premiação pós-evento, não é o evento em si. Então não se pode dizer que ele ganha quando vai para o hotel. Não, isso aí é a comemoração também. Então não pode ser essa a resposta correta. Letra C, a formação de fã clubes, numerosos recebimentos de títulos de nobreza. Galerinha, isso também é pós-título, né? Até agora, todas as alternativas falaram do que acontece depois que ele ganha, mas não falaram o que, que eles fizeram para ganhar. Letra D. O acúmulo de maior número de orelhas e a saída pelo portão principal. Opa, aí nós já temos algo voltado à torada, né? Acúmulo de maior número de orelhas, ou seja, arranca as orelhas e guarda. Pode ser a nossa resposta correta. Vamos analisar a letra E, né? A reunião de numerosos curiosos e o apreço de uma rica mulher observe que fala ali, né, que também tem essa apreciação, mas isso é pós, né? Então, galerinha, realmente, né, nós ficamos com a letra D, né, o acúmulo de um maior número de orelhas é saída pelo portão principal. isso tá ali, ó, né? Olha lá, ó, no final do segundo parágrafo, com o um resultado de três orelhas e saída pelo portão principal, ou seja, o resultado final. É o acúmulo de orelhas, ou seja, é como se fosse o placar de um jogo, né? 3 a 0, ou seja, três orelhas e a saída pelo portão principal. Então, realmente aí nossa alternativa correta, letra D. É isso aí, galera. Parabéns para quem acertou. Chegamos ao final de mais uma aula. Não esqueçam de acessar a plataforma Eduque. Até a próxima!